Torcedor botafoguense, muito boa tarde. Voltei aqui nos bastidores da arquibancada. Deixar aqui um registro aqui, aproveitando a oportunidade, deixar um abraço aí para os amigos dos bastidores. Eu, rapaz, soube por intermédio aí do amigos dos bastidores. Antes disso, Fogão ganhou aí, hein? Da Mulambada, 3-2, sub-17 na Gávea, hein? Tava ganhando de 3-1, tava acompanhando, tive que resolver uma questão particular, não pude ver o final. Agradecer o Ulisses aí, 3-2, Fogão. Lá no puleiro do Urubu, né, irmão? Pô, ganhar lá dentro é bom demais, né? Vamos lá, gente, é o seguinte. Eu fui surpreendido, vou aproveitar aqui esse vídeo para falar de um tema que é importante. Começou hoje pelo Neto, gente finíssima, torcedor do Botafogo lá no grupo, que questionou os 21 mil pagantes no jogo do Botafogo. Gente, é o seguinte, não basta ser somente sócio-torcedor. Aliás, antes de falar de sócio-torcedor, em relação ao público, quero falar o seguinte, o pobre não vai mais ao estádio, não? Pobre. Pobre que eu falo é aquele, o caidinho, aquele menos favorecido. Com todo respeito, aquele humilde não vai mais ao estádio. Não tem condição, cara. Tu acha que o cara que ganha R$ 1.400, vou falar daqui a pouco, o Botafogo acabou de lançar uma camisa de manga longa de 130 anos por R$ 799. Por isso que os chineses estão deitando e rolando. Pô, isso é um escárnio, né, irmão? Com todo respeito. Pô, modesta parte, depois que o time for campeão, a camisa vale o quê? Mil? Tá onde? Na Suécia, na Dinamarca, na Inglaterra? Vocês estão de sacanagem, pelo amor de Deus. R$ 799 a PET, uma edição limitada. Edição limitada que o chinês vai fazer igualzinho. Aliás, o câmbio tá deitando e rolando aí. E vocês estão deixando de ganhar dinheiro com o clube. Quando o irmão me questionou, PET, 21 mil pessoas... Gente, a gente está no Brasil. Não vou entrar em seara de política. Até porque o canal não é de política. Mas vai no mercado, tu vai ver a cebola 14 conto, a batata 15 conto. Como que você tem um salário mínimo de R$ 1.400 e tu coloca uma camisa para vender por R$ 799? Sendo que a de manga curta é R$ 349. Porque tu botou um pedaço maior na manga... Tu tá quase dobrando o valor da camisa? Aliás, quase dobrando não, ela tá mais cara. Se for analisar friamente, ela tá um absurdo. Eu tô desabafando aqui porque é o seguinte, eu vou falar abertamente. As pessoas questionam a torcida, concordo com o Augusto. O Botafogo, instituição não, é vítima. Eu falo dos gestores. O Botafogo tá quase 30 anos sem ganhar nada. Então, o torcedor do Botafogo é vítima. O Botafogo, instituição não, mas o Botafogo em campo tem uma dívida com o seu próprio torcedor. Que não existe ninguém mais fiel que o botafoguense. Não existe. No planeta Terra, em Marte, em Júpiter, não existe. Por isso que eu concordo, o maior amor do mundo é o maior amor do mundo. Porque ninguém viveria o que nós vivenciamos. Esse é o papo. Fica chateada, rapaziada mais nova, não? Mas a gente comeu o pão que o diabo amassou. Passamos aí boa parte do jejum. Eu conheço inúmeros. Eu fui ver o Botafogo campeão na minha adolescência. Eu não vi o Botafogo ganhar uma taça Guanabara nem uma taça Rio. E tava lá. Conheço inúmeros que foram ver o Botafogo campeão maior de idade. Sabe o que é isso? Tu com 18, 19, 20, 21, 22 anos. 22 anos de espera. E aí? Será que tu suportaria viver isso hoje? Hoje, ó, marachuá, irmão. Com todo respeito. As pessoas não sabem da terça parte dessa história. Não sabem. Quem viveu sabe. Muitos que estão aqui vão concordar. Estou desmerecendo a nova geração, não. Pelo contrário. Não estou nem fazendo comparação de amor, mas nós fomos provados no fogo, literalmente.
Então, eu acho hoje uma injustiça. Eu acho que o setor norte, por exemplo, tinha que ser ingressos populares. Eu já falei isso aqui uma vez, vou voltar a falar. Ah, Pet, não está caro, não está caro para você. Se você tem família, teu filho, tua mulher, vai querer comer alguma coisa, vai querer beber alguma coisa, tem um deslocamento. Você que tem carro, tem um combustível, tem um estacionamento. Você que pega, de repente, uma, duas conduções para chegar no Newton Santos. Futebol hoje não é um evento barato. Eu vou voltar a camisa. É uma vergonha. Me desculpe, é uma vergonha. O preço da camisa para mim é caro. Concordo com o Alexandre. Tinha que ter uma camisa a preço popular. Você não pode fazer acepção de pessoas. Você não pode excluir as pessoas. Os menos favorecidos não vão mais a estádio de futebol. Tem tantas crianças que moram nas comunidades que o pai não tem condição, filho. E ninguém se preocupa com isso. Porque futebol hoje virou evento de classe média, irmão. Ninguém fala isso, porque é cheio de lacrador, é cheio de mimimi, é cheio de historinha. Se você se morder, ficar ofendido com o que eu estou falando, eu vivo na prática, irmão. Desde que eu me conheço como gente. Eu sou da época da geral, onde o pobre estava no estádio. Hoje tu não vê pobre no estádio, irmão. Com todo respeito, tu não vê. Então, é inadmissível o preço. Pode fazer promoção de cerveja. Você está beneficiando uma camada da sociedade. A grande parte da sociedade, os menos favorecidos, foram excluídos do estádio de futebol. Ninguém fala isso. Porque para as pessoas isso é indiferente. Para mim, não. Então, Botafogo tem que rever. No atual momento, momento fantástico do Botafogo, fiquei indignado com isso. Uma camisa de manga longa por R$ 799. É um absurdo. Mudem a visão de vocês. Por isso que o chinês está dominando o mundo. Acordem, pelo amor de Deus. Deixo aqui um forte abraço a toda a torcida do Botafogo em todo o Brasil e no mundo. E fique ligado no canal, que é raiz, que dá o papo reto, não faz curva. Doa quem doer.